Opa, Oi, Paulo, tudo bem? tudo bem? Oi, Pedro. Tudo bom? Olá, Renato. Tudo bem, Paulo? Prazer te ver. E aí, Adri vai ler os superchats para você. Aí a gente já dá uma rodada. E se o Paulo também quiser entrar na conversa, que esse debate não é um debate nacional, não é um debate só de um campo, é um debate da democracia brasileira. E me parece que é o grande debate dos nossos dias. Eu tô sinceramente muito preocupado com esse acontecimento do Brasil, porque eu acho que ele coloca um novo momento nas ações, né, de um campo da política brasileira, que a extrema direita ser caricata como ela era, ok, a gente teve sempre extrema direitas caricatas aqui, desde da democratização. Violento e terrorista é um outro capítulo. Mas, enfim, Dri vai ler aqui. Deixa eu ver, a gente tem várias vai... mensagens aqui. A Leda Terezinha Reine, que ela diz: tenho muito receio pelo dia da posse. Que Brasil virou esse? Os bandidos estão protegidos pelas instituições. Nunca imaginei assistir tudo isso. Preocupante. O Marcel Henrique Brito diz: delegado bolsonarista, que era vizinho do Lula, fez postagem todo orgulhoso sobre o avô nazi que lutou contra os comunistas na Segunda Guerra. Obrigada, Marcos. A Eugênia está chegando aqui, nova membra da TV Fórum, muito bem-vinda. O José Ursulino Oliveira diz: infelizmente não poderei ir a Brasília, desejo sucesso para vocês. Obrigada, José. Assiste aqui pela TV Fórum a posse. João Santana me manda aqui um super sticker, muito obrigada. Olair Severo de Oliveira: camaradas, sugiram ao Lula para dar ao caminhoneiro uma medalha de herói da pátria. Ele evitou o maior atentado terrorista da América Latina. Seriam 60 mil litros de gasolina a explodir no aeroporto. Exatamente, ele evitou aí uma tragédia, né? Mário Silva: bom dia, tudo é bem falado, sabemos de tudo isso, mas o que fazer? Tem jeito? Obrigada, Mário. Verônica Nascimento: mídia cúmplice, a abordagem da CNN dá engulhos. O Romel Pinheiro Costa: que tal uma lei dura antiterrorismo? Márcia Simon diz: o outro terrorista preso, ele ainda não foi preso, o Alan, né? Ele está sendo procurado. Também está na foto do Senado. Ele está atrás de uma mulher com camiseta de bandeira. Ah, ele também está lá, então, o Alan. A Fernanda Costa pergunta uma coisa que eu fiquei também pensando. Quando o depoente cita uma mulher e uma autoridade, um general, ele fala que, né, falou com o general lá e não nomeia. Não foi perguntado o nome dessas pessoas? Qual general, né? Por quê? E o Fábio Correia: parabéns, verdadeira aula, muito obrigado. E Lady Bird: é possível mudar a mentalidade dos militares? Como? E tem aqui a Jerusa, mandou: admiração pelo Pedro Serrano, bom demais insistir no mesmo tempo de homens como o Pedro Serrano, porque tá difícil. Obrigada, Jerusa. Muitos elogios aí, hein, Pedro? Paulo, quer entrar na conversa? Você quer falar um pouco sobre o assunto antes que o Pedro nos deixar? Depois que o Pedro falou, eu não tenho muito a acrescentar. Eu só diria o seguinte: eu me preocupo há muito tempo com a segurança pessoal do Lula, porque o Lula, nós estamos na dependência muito grande de uma única pessoa, uma posição frágil, a do Brasil, né? Então, essa única pessoa tem que ser muito protegida. Não pode ficar exposto ao ataque de um sniper ou de um terrorista, sabe? Isso acontece. Nunca aconteceu no Brasil, que eu me lembre, mas aconteceu em outros países. Temos o caso do Kennedy, o caso do John Kennedy, o caso do Bob Kennedy, o caso do atentado contra o De Gaulle. De Gaulle estava vestido com casaco à prova de balas, mas um sniper de um prédio mirou na cabeça dele e por pouco não acertou, nos anos 60, entende? Então, isso, há precedentes disso e tem que tomar o maior cuidado. Nós precisamos de um presidente da República e não de um mártir. Então, eu faria tudo para manter o Lula em segurança nesse momento tão delicado. A gente defendeu, inclusive, que a posse seja um ato só simbólico, que não tenha... Agora, tem outros falando de Papa móvel, né? O Lula móvel.
que fosse com blindado. Né? Eu acho essa hipótese razoável, dado o momento. Né? Não sei. E aí queria até para o Pedro, antes de nos deixar aqui, falasse um pouco sobre isso também, sobre a segurança do Lula, dialogasse com os nossos 6.430 que estão assistindo nesse exato momento. Eu vou dar aqui, ó, o YouTube, ó, me puxou a orelha. Vocês têm uma baita audiência e ninguém curte o canal de vocês. Vocês têm que curtir e se inscrever. Segundo o YouTube, o nosso canal era para ter 1 milhão de inscritos. É, e a gente está com 360 mil. Então, tem muita gente que não se inscreve e muita gente que não curte. Eu até entendo, as pessoas são daquelas lá, estão aqui tendo uma aula e é muito legal e a gente acha muito bom. Mas só dá uma curtidinha, não paga nada. Se inscreve, não paga nada. Não precisa nem pagar, é só fazer isso. Pedro Serrano, meu amigo. Bem, eu agradeço muito o convite, viu, Dri, viu, Renato? Sobre essa questão da posse, a gente tem que lembrar que o sujeito, o delegado que vai ser indicado como delegado diretor-geral da PF, agora no governo Lula, é um especialista em segurança de autoridades. Portanto, o Lula está bem cuidado nesse aspecto. Agora, eu espero que obedeça as recomendações, por exemplo, de ir num desfilar em carro aberto. A PF já deu, pelo que a mídia noticiou, essa recomendação a ele. Então, eu acho que as recomendações têm que ser seguidas de forma estrita. Né? Não dá para Lula, nessa situação, desfilar em carro aberto. Agora, por outro lado, não dá também para se deixar afetar tanto por esse tipo de violência simbólica e real que nós estamos tendo aí nesse momento. Né? Não dá para... A gente tem que mostrar para essa gente que nós temos firmeza, quer dizer, então nós temos que ir para a posse, temos que comparecer. Né? O risco, não há um risco excessivo, a meu ver, para as pessoas que estão lá. Pode haver algo? Dá para dar um atestado para dizer que nós deram? Claro que não. Como bem lembrou o Paulo, qualquer posse de qualquer presidente pode trazer esse tipo de situação. Eu acho que a cautela em relação ao Lula tem que ser maior, porque nós estamos numa situação que nós dependemos de um homem só. Né? Ou seja, se você matar esse homem, muda todo o quadro político de uma forma muito radical. Né? É uma situação de fragilidade que nós temos. Então, o Lula tem que ser muito bem cuidado, mas as pessoas não têm motivo, a meu ver, para não comparecerem lá. Nós vamos ter especialistas em segurança que estão orientando como deve ser o evento. Acho que não há um risco grave na situação. Risco sempre há, porque trata-se de uma posse presidencial. Qualquer posse traz riscos. Né? Mas acho que a gente tem que confiar nessas estruturas montadas a partir da segurança do presidente Lula e do evento. Né? Mas é isso. Não devemos esmorecer no nosso ímpeto. Não devemos ficar com medo de ir para Brasília, não é o caso. Muito obrigado, Adri, muito obrigado, Renato, muito obrigado, Paulo. Grande, Pedro. Muito obrigada, Pedro. Feliz ano novo, até a próxima. É isso, né, Rovai? O pessoal está aqui já falando da Simone Tebet. É a pergunta planejamento. Que eu falei essa dupla aí. Sim. Haddad e Tebet, né? Que tem a gente já lançando a chapa para 2026, né? Haddad e Tebet. Enfim, parece que o Lula está querendo já arrumar aí um noivado para eles antes de 2026. Vai dar certo, Paulo? Pode dar certo? Está confirmada a ida dela para o planejamento? Mas a tendência é grande. Ela teve essa história de bancos públicos, mas eu bati isso aí, o pessoal falou que não. Que não tinha essa exigência do MDB, eu acho que ela vai para o planejamento. Saiu agora na Miriam. Então, Simone Tebet aceita o planejamento e não haverá bancos públicos no Ministério. Então, olha, a informação a senadora, em conversas com lideranças do seu partido, disse que na reunião com o presidente Lula vai aceitar o Ministério do Planejamento. Foi o que eu ouvi de uma fonte do MDB, que não teria essa exigência de bancos públicos e que ela iria topar. Então, Miriam Leitão e Renato Rovai estão no mesmo canal. O que aconteceu com o Ministério do Planejamento é que ele foi meio esvaziado pelas mudanças que aconteceram. Criou-se um Ministério da Gestão, a Casa Civil parece que vai absorver muitas das funções que poderiam ser executadas pelo Planejamento, a Casa Civil com Rui Costa, e o,
A notícia a ser confirmada é que o BNDES iria para o Ministério da Indústria, Desenvolvimento e Comércio, e não para o planejamento. Então, o planejamento fica com o quê? Não é que não seja importante, mas fica com o plano plurianual, com orçamento, fica com a representação do Brasil em alguns órgãos importantes, provavelmente o BID, por exemplo. O ministro do planejamento normalmente é o governador no BID, no Banco Interamericano de Desenvolvimento. Mas é isso, viu? Não se compara o Ministério do Planejamento em importância ao Ministério da Fazenda, que é o que realmente pesa na divisão do Ministério da Economia em várias partes, né? Então, a Tebet aceitando é bom, viu? É bom para o Lula, porque ela é uma figura emblemática, que teve uma participação significativa na campanha, é uma pessoa inteligente, capaz, vai poder contribuir. E ela ficaria, se ela não assumisse o ministério, ela ficaria ao relento, porque ela não tem mandato, né? Então, eu compreendo perfeitamente que ela aceite, e eu vou dar aqui um chute, é bem possível que ela saia do governo, depois de algum tempo, para se cacifar por uma campanha presidencial, que ela é o nome mais forte que o centro, ou a centro-direita tem, para a presidência em 2026, sobretudo se o Lula não concorrer, né? Então, a Tebet é uma pessoa importante nesse esquema e eu não acredito que ela fique até o fim do governo, porque ela não terá, acredito, a esperança de ser indicada pelo Lula. Não vai a esse ponto a ligação Lula-Tebet, né? Acredito, sei lá. Então, ela tenderia a sair do governo Lula, talvez criticando e marcando uma posição independente para se apresentar como alternativa em 2026. Puramente especulativa, essa é a minha opinião, não tenho informação nenhuma, né? É, eu estou pensando o seguinte, Paulo, se essa dupla der certo, Haddad e Tebet, e assim, o Haddad tem suas idiosincrasias, como todos os políticos, mas ele é um cara de parceria, ele, tanto que, por exemplo, com o Alckmin, ele construiu uma parceria muito sólida, quando foi prefeito, Alckmin, governador, essa parceria deu frutos agora, né? O apoio do Alckmin, ele é governador, retirar a candidatura. Tal. Se eles tiverem uma boa relação, há até aí, sim, uma possibilidade de a Tebet é nova. Né? Se vir aí uma mudança constitucional para acabar com a reeleição que o Lula chegou a cogitar, ela sair a vice do Haddad numa chapa PT e PMDB, inclusive, quer dizer, principalmente se o Bolsonaro continuar com uma candidatura possível e com força político-eleitoral, porque esse vai ser o desafio, né? A gente agora vendo essa conjuntura política, com esse avanço da extrema-direita e com ela se militarizando e assumindo a estratégia do terrorismo como estratégia política, eu acho que essa grande frente, não sei, aqui, né, essa grande frente, não sei se ela vai poder ser desmontada, né, se o governo tiver com bons resultados. E aí que eu queria chegar na pergunta, desculpe toda essa volta, mas esses bons resultados têm que vir pela economia, Paulo. Qual é a situação econômica e político-econômica para que essa dupla, ou qualquer que fosse, possam chegar e entregar em 2026 alguma coisa que coloquem esse governo com condições de fazer a disputa? Há dificuldades, Renato, nessa colaboração, porque, eu esqueci de dizer, uma coisa importante do ministro do Planejamento é que ele tem assento no Conselho Monetário Nacional. Então, há uma situação que preocupa algumas pessoas no campo da esquerda, que é o Haddad ficar em minoria no Conselho Monetário Nacional, com Roberto Campos Neto e a Simone fazendo uma articulação mais conservadora em detrimento do ministro da Fazenda. A Simone Tebet tem uma assessoria econômica muito conservadora, aquele típico de ortodoxia de galinheiro, sabe? Como eu chamo. Inclusive pessoas como Helena Landau, muito atrasadas em termos de pensamento econômico, sabe? Assim, aquela direita brasileira econômica que não se atualizou. Então, a Simone, infelizmente, tem esse tipo de assessoria. Pode ser que ela evolua e
amplie o seu horizonte em termos de economia, mas na campanha eram essas as pessoas que estavam próximas a ela, né? Será que também não eram aquelas que sobraram no arco político ali? Tem essa questão também, às vezes. Pode ser. A Simone teria que se caracterizar, para ter sucesso, ela teria que ocupar um espaço vazio na política brasileira, que é o centro. Esse espaço está vazio. Quem ocupa esse espaço é o Lula. O Lula que é o centro da política brasileira. Mas o Lula não é para sempre. Então, o Lula, eu acredito que o Lula deverá se recandidatar em 2026. Você acha eu que acho, minha opinião. Mas ele não bem, vai estar com mais de 80 anos. Não é? É, mas o Biden também, né? É, o Biden tem 83. Se ele tiver bem de saúde e tiver feito um excelente governo, vai ser um movimento. Lula, você tem que ser candidato de novo. Vão pedir a ele de joelhos que ele seja candidato. Vamos supor que ele não seja. Ou mesmo que ele seja, a Simone é jovem. Então ela poderá, não em 2026, mas em 2030, se candidatar e vencer. Difícil vencer o Lula que esteja sendo bem-sucedido em 2026. Mas a Simone pode se preparar para ocupar o espaço do centro na política. Mas para ocupar esse espaço, ela pode se aliar com a direita econômica. Ela tem que ter uma posição econômica mais arejada do que essa que ela sinalizou na campanha. Eu acredito que ela pode ser. Você viu como ela atuou bem na CPI da Covid, né? Inteligente, articulada, contestando com bons argumentos os integrantes do governo Bolsonaro. Então, ela é uma pessoa de valor. E eu acho muito positivo que ela tenha aceito o convite do Lula, como parece que aceitou, né? É. Para entrar para o Ministério. É bom para o Lula, é bom para ela. Paulo. Nos debates, ela também foi muito bem, né, gente? É, muito bem. A verdade é que ela estava numa posição fácil, né, Dri? Porque ninguém estava atacando, ela não tinha chance, então ela estava nadando de braçada. Outra coisa é quando você é um candidato sério, como era o Lula, como era o Bolsonaro, aí você fica sob fogo, né? Mas, enfim, mas ela feita essa ressalva, ela saiu muito bem, não tenho dúvida. Ô, Paulo, no Ministério do Planejamento, as ideias privatistas dela, por exemplo, em relação à educação, à saúde, podem vir a ser planejadas, podem vir a ser colocadas em termo aí para o futuro? Você acha que há esse risco? Bom, você sabe que uma das grandes vantagens da divisão do Ministério da Economia, do ponto de vista do presidente, no caso Lula, é justamente poder ouvir opiniões divergentes. Então, Lula, como presidente, chamará a ministra do Planejamento, o ministro da Fazenda, o ministro dos Comércios, que é o seu vice, e vai colocar em discussão os grandes temas, sabe? E vai ouvir quem tem melhores argumentos. Eu acho muito positivo isso, sabe? Eu me lembro, vou te contar um episódio, quando eu era garoto, o meu pai, que tinha trabalhado no governo Geisel, convidou o Geisel, ex-presidente Geisel, para almoçar lá em casa. E nós almoçamos, Geisel, meu pai e eu. E eu fiquei adorando a conversa, ouvindo com cuidado um ex-presidente muito experiente, ele disse assim, o Figueiredo cometeu um grande erro. Ele concentrou todo o poder da área econômica num homem só, o Delfim. Eu não. Quando eu era presidente, eu tinha o Simonsen, tinha o Veloso, o Simonsen na Fazenda, o Veloso no Planejamento, o Severo Gomes dentro do Comércio. Quando tinha uma questão espinhosa, eu chamava os três, ouvia os três e tomava decisão com o presidente do lado de quem tinha os melhores argumentos. Entende? Isso o Lula vai fazer. Tenho certeza que o Lula não está tarimbadíssimo. Ele não vai dar superpoderes, não vai ficar ouvindo apenas um ministro. Ele vai ouvir o seu vice, o Haddad, a Tebet, né? Pode até formar um conselho de novo, um conselhão, como ele tinha, né? O Guido tem uma ideia interessante, Guido Manter, que eu não sei se vai vingar. Não sei nem se eu devia falar isso aqui, porque eu não sei se é a ideia pública. Vou parar, não vou falar. Volta aí os bastidores. Talvez deixe eu falar, não, porque eu não sei se o Guido divulgou isso. Né? Deixa eu falar, não vou falar, não, porque deixa o Guido falar quando ele quiser. Vamos chamar o Guido aqui, depois você me dá uma conta dele e fala, Guido, você precisa ir lá agora. O Paulo, você estava lembrando do Severo Gomes, né, que depois rompe com a ditadura, sai candidato a senador pelo MDB, né, e morre junto com o Ulisses, naquele trágico. Até hoje não acharam o avião, nem o Severo, nem ele era um acidente. Funcionava à esquerda nesse arco. O Severo Gomes era da esquerda do PMDB e tinha posições muito boas. Ele dizia, ele também não era da extrema esquerda, né? Não. Então ele dizia para a esquerda do PMDB: vocês querem estatizar os bancos?
Eu já me daria satisfeito, dizia o Severo, se nós conseguíssemos estatizar o Banco Central, que estava dominado por interesses financeiros privados já na época e continua, né? Então, Severo era uma grande figura, tinha uma grande admiração por ele. E o Ulisses, a morte do Ulisses naquele acidente foi fatal, porque ele teria tido uma influência muito importante no governo Itamar Franco, que não cairia nas mãos do Tucanato, se o Ulisses estivesse vivo. Então, muita gente até especula, com razão ou sem razão, se foi acidente, se foi outra coisa, né? Mas, enfim, eu não sei. Você acha que, se ele estivesse vivo, o Itamar buscaria fazer um outro sucessor, é isso? Acho que o Itamar não teria feito o Fernando Henrique como sucessor, porque o Ulisses sabia das jogadas do Fernando Henrique. O Ulisses não era tucano e sabia que o Fernando Henrique representava outros interesses. Né? O Fernando Henrique tinha se aliado a interesses estrangeiros e estava pronto a se portar como um procônsul do Império Americano no Brasil. Pode parecer exagero dizer isso, mas eu acompanhei os movimentos do Fernando Henrique quando eu estava no governo Sarney. Ele não ajudava, só atrapalhava. Sabe? Enfim, mas isso é passado, né? Não, mas eu estou lembrando aqui, falando contigo, é que o próprio Itamar Franco, o primeiro nome dele não era Fernando Henrique, era o Antônio Brito. Ele tenta o Antônio Brito, mas aí o movimento todo do empresariado paulista, de todo, bom, enfim, banqueiros, etc., se vai para o Fernando Henrique, o Fernando Henrique consegue construir-se como homem do real. Né? Ele tentou várias soluções antes de cair nos braços do Fernando Henrique. E o Fernando Henrique, que ele tinha posto no Ministério das Relações Exteriores, dizia para ele: Itamar, você vai cair. Se você continuar insistindo em nomear o seu ministro da Fazenda uma figura independente, você vai cair. O Fernando Henrique dizia isso para ele. Aí o Itamar, bom, deixa eu me salvar aqui, vou nomear um sujeito da confiança do sistema financeiro. Pode ser esse Fernando Henrique, é o menor dos males. Entende? E até não foi muito mal sucedido, porque o Fernando Henrique, justiça seja feita, conseguiu construir um plano de estabilização, que tinha problemas, mas que surtiu efeito no curto prazo em termos de contenção da inflação, que estava altíssima. Né? Paulo, você chegou a pegar os dados, você falou com o Guido Mantega, provavelmente você também teve acesso a esse documento da transição, o diagnóstico que foi feito do governo. Você tem uma visão hoje mais pessimista ou mais otimista do que pode ser feito? Eu não lia o relatório da equipe Transição, mas vi os resumos que saíram na imprensa, né? Não me surpreende, Renato. O Alckmin resumiu, quando apresentou o relatório, foi uma destruição. A gente estava sabendo isso ao longo do tempo. Por quê? Porque é importante que... Já passou, porque nós derrotamos o sujeito nas urnas, mas o que, que aconteceu? O Bolsonaro era profundamente despreparado para ser presidente da República. Ele não é burro. Ele é inteligente, ele é esperto, mas ele é totalmente despreparado. Então, as pessoas que ele nomeava eram pessoas que não tinham noção. Raros ministros dele se salvavam, raríssimos. Talvez o Carlos França, que foi o segundo ministro das Relações Exteriores, o próprio, que foi agora eleito governador de São Paulo, Tarcísio, sabe? A ministra da Agricultura... Mas fora esses poucos casos, o resto era desastroso, refletia bem o despreparo do presidente. Entende? Então, você não tinha governo, efetivamente, você tinha ministro destruindo a máquina pública, fragilizando o Estado brasileiro. E é essa herança que o Lula vai receber. E ele já disse, com razão, que vai mostrar claramente à opinião pública o que, que ele encontrou nas várias áreas. No meio ambiente, na saúde, na educação, na cultura... na economia, entende? Ele vai mostrar amplamente às pessoas, para dizer ela que isso é que eu herdei. É da partir daqui que eu vou... Ele disse muito bem, ele disse, não vou querer me desculpar, estigmatizar ninguém, eu vou apenas mostrar ao Brasil o quadro que foi formado durante esses 4 anos. De 4 anos de destruição. Como nós falamos repetidamente aqui com você, eu falei isso várias vezes ao longo do tempo, e você mesmo falou isso também, nós sabíamos, veja o que fizeram, por exemplo, na área de meio ambiente, desmantelaram os órgãos do meio ambiente, IBAMA, ICMBio, os controles, né? Na área tributária, esse é menos comentado, viu, Renato? Na área tributária, o CARF,
que é o Conselho Administrativo de Recursos Fiscais, foi transformado num instrumento do setor privado durante o governo Bolsonaro. A União perde tudo lá, perde tudo, porque o voto de desempate que existia foi suprimido. Então, quando há empate, a decisão vai em favor do contribuinte. O Haddad precisa ver isso. O secretário da Receita que ele nomeou precisa ver isso, porque a União está perdendo tudo. O sujeito não tem que ir nem à justiça, ele ganha no Conselho Administrativo. Então, você tem situações, um grande banco, tem uma controvérsia jurídica com a Receita Federal. Perde, a Receita não aceita a ponderação dele, ele vai ao recurso, faz o recurso no CARF, advogados regiamente pagos pelo banco, contestam a decisão da Receita, dá empate, ganha o banco, perde a Receita. Então, nós estamos nessa situação, que é uma situação muito grave. Tem que restabelecer o equilíbrio. Não existe isso. Existe a justiça. Se na esfera administrativa o contribuinte é derrotado, ele pode ir à justiça. Mas não pode prevalecer automaticamente na esfera administrativa. Porque, veja, quando o Estado perde na área administrativa, ele não tem para onde ir. O contribuinte se perde na esfera administrativa, pode ir à justiça. Entende? Estou dando apenas um exemplo entre as inúmeras distorções que se acumularam e que o Haddad vai ter que enfrentar. O Haddad, o secretário da Receita, se é que ele quer restabelecer um mínimo de justiça tributária nesse país, né? Aliás, você escreveu um artigo onde você aborda essa questão tributária e os imensos subsídios, né, existentes aqui aos mais ricos no Brasil, né? A gente fala muito dos programas sociais, a gente fala muito do Bolsa Família, e aí você compara, inclusive, quer dizer, que às vezes o que a gente deixa de cobrar de impostos, o que está deixando nos últimos tempos em relação a esses programas. Eu queria que você falasse um pouco disso, Paulo. Bom, por exemplo, você tem benefícios tributários, gastos tributários no linguajar da Receita, equivalentes a mais ou menos 4% do PIB. Não é que tudo, não estou querendo dizer que tudo que está aí é ruim, tem que ser suprimido, mas tem uma grande parte desses programas de isenção fiscal que estão lá, não são revistos quanto à eficácia, vão permanecendo, são privilégios para grupos econômicos, entendeu? Que são que há a custa da receita tributária. Outro exemplo, os juros da dívida pública. O Brasil pratica de novo, já isso aconteceu no passado, nos anos 90, por exemplo, eu cansei de denunciar isso nas minhas colunas na Folha de São Paulo na época. O Brasil era o campeão mundial da usura, eu dizia na época. Voltou a ser. As taxas reais de juros de curto prazo do Brasil são as mais altas do mundo, de novo. Entende? Isso beneficia quem? Beneficia uma minoria que tem recursos financeiros excedentes, aplica em dívida pública e ganha juros reais muito altos. Entende? Isso aí é gasto público? É gasto público. Isso aí aumenta a dívida pública? Aumenta a dívida pública. Mas ninguém fala disso, né? Ah, não pode a PEC da gastança. A PEC da gastança é para benefício, suposta gastança, para usar a linguajar de um certo jornal aqui de São Paulo, é uma PEC que recompõe o orçamento para permitir ao governo fazer o programa social mínimo. Isso é gastança, mas e os juros da dívida? Isso não é gastança, né? Eu sei que são coisas diferentes, entende? Não quero fazer demagogia aqui, mas existe um problema. Se a dívida pública cresce rapidamente no Brasil, isso se deve em grande parte à política de juros do Banco Central. Ela está correta? Tem que ver se está ou não está. Tem que ser discutida, entende? Porque o juro básico fixado pelo Banco Central determina o custo médio da dívida pública, entende? Então, a discussão econômica do Brasil é uma vergonha. Uma vergonha, porque ninguém trata dos temas. Vou dar outro exemplo. Os sujeitos que ganham mais de 30, 40 salários mínimos na pessoa física pagam proporcionalmente menos, ou seja, o imposto de renda da pessoa física a partir da faixa de 30, 40 salários mínimos se torna regressivo. Ou seja, os mais ricos pagam menos do que a classe média no imposto de renda da pessoa física, entende? Então, o sujeito que... Um único brasileiro, um único sujeito, anônimo, porque a Receita não quebra o sigilo, ganhou em 2019 1,3 bilhão de reais em dividendos isentos de tributação na pessoa física. Que gente.
Então, bilhão, né? O Brasil é um paraíso fiscal para os bilionários, é um paraíso fiscal para banco, entende? E acabaram de subir o imposto de herança em São Paulo de 4% para meio numa canetada. Uma barbaridade. Vezes menos. É uma barbaridade que eu espero que seja vetada pelo governo estadual, porque o imposto sobre heranças e doações em São Paulo já era baixo, 4%. Baixou para 1% no caso de doações e meio no caso de herança, segundo a Assembleia Legislativa. Isso é uma barbaridade. Inclusive, tem um problema na nossa lei. A lei fixa um teto de 8% para heranças e doações. É baixo esse teto. Você pode muito bem cobrar mais sobre as grandes fortunas, entende? Desde que você estabeleça o princípio da progressividade. Veja, eu estou falando aqui uma coisa, eu não quero de nenhuma maneira sugerir que se cobre um imposto pesado sobre o sujeito que deixa um apartamento para os filhos, que deixa um terreno para os filhos, não é nada disso. Eu estou falando das imensas fortunas que são transmitidas de pai para filho com uma tributação baixíssima, entende? E é muito importante não cair nessa armadilha política, sabe, Renato? Que é o seguinte, o governo tenta tributar os super-ricos, mas não isola os super-ricos e acaba propondo também tributação da classe média. Essa foi uma coligação na mídia, apelando para a classe média. Ah, estão querendo tributar a sociedade brasileira. E aí fracassa o imposto, fracassa a tentativa. É, pega quem tem mais de 100 milhões para cima. É, Não precisa pegar quem tem 1 milhão, pega 100 milhões. É, 100 milhões para cima. Você separa e aí você vai ficar sem caras. Só que o que vai entrar de grana, meu. É. E de, falam assim: ah, se você tentar tributar os super-ricos, eles fogem. Fogem para onde? Isso, onde eles vão encontrar remuneração como a que eles têm no Brasil? Os juros reais no mundo são baixíssimos. E eles fogem com o quê? Com 200 mil alqueires? Eles vão botar nas costas? É. Não paga imposto rural? É, o imposto territorial rural é ridículo no Brasil. É 0,1% da arrecadação da receita. E tem que ser restabelecido. É difícil? É. Porque os proprietários rurais resistem à tributação. Mas não é impossível. Tem técnicas até que eu defendo, mas são difíceis, para impedir a subavaliação dos imóveis, sabe? Dos grandes imóveis, das grandes propriedades. Mas isso é uma outra discussão, assim. O que eu sou contra, por exemplo, vou te dar um exemplo. O Lula tem falado, eu acho que isso é um equívoco, em suprimir as deduções de saúde. Não, isso não é correto. As deduções de saúde beneficiam o setor público de várias maneiras. Por exemplo, elas permitem a Receita fiscalizar a evasão fiscal dos profissionais de saúde. É verdade, que você declara... Quem são os beneficiários das deduções? É basicamente a classe média. A classe média. Não é, que já está pagando muito, entende? Para os super-ricos, a dedução de saúde não vale nada. Eles são super-bilionários. Então, essa proposta é uma proposta aparentemente justa, mas que vai dificultar a economia política da tributação de quem interessa ser tributado. Eu sei muito bem que é muito mais fácil, eu estou aqui conversando com vocês, falar isso aqui, mas quando você está no governo, sujeito à pressão dos super-ricos, sujeito à pressão da mídia que eles controlam, é outra história, né? Mas tem que enfrentar, né? O Lula não disse que veio para fazer mais e melhor? Não disse que veio botar o rico no imposto de renda? Tem que botar o super-rico no imposto de renda. Ele não está lá, entende? Então, vamos cobrar do Lula. Ele disse que não gosta de puxa-saco, não disse? Que não quer ninguém bajulando, que ele quer as pessoas cobrando o que ele prometeu. Então, vamos cobrar. Vamos cobrar dele, do Haddad, que faça realmente uma reforma tributária que estabeleça algum tipo de justiça fiscal no Brasil, né? Muito bem, muito bem. Paulo Nogueira Batista, não sei se tem alguma questão para ele de superchat, se não, a gente Era mais aqui, o Lucas estava perguntando justamente isso que a gente falou, dois presidenciáveis, né? Um na Fazenda e outro no planejamento. Para ele é um erro, a gente já falou bastante, né? Agora Simone Tebet no planejamento, então já confirmando Marina Silva no meio ambiente, então
rolou aquela polêmica da Marina, né? A Tebet no meio ambiente, que gerou protestos por todos os lados, mas acabou. A gente acho que vai ter essa confirmação em breve, né? Um anúncio do Lula antes do dia, nessa semana ainda, dos ministros que faltam, né? São 16 que ainda estão faltando, mas é. E agradecer também o Mozart Tavares, chegando aqui, mandando um super sticker. A Maria Isabel Prosdocini, muito bem-vinda, Maria Isabel. O Gildo também chegando aqui de membro da TV Fórum. E o Lúcio da Costa também, muito obrigada, bem-vindos. E agradecer também o João Farias, que diz que a TV Fórum é o principal canal onde buscamos informações desde as 6h30 da manhã. Obrigada, João. É isso aí. 6h30 já começa o Fórum Café aqui com o Mauro Lopes e o Plínio Teodoro. 10 horas diárias de programação inédita. Chegou mais um superchat da Rosemary Rocha, Adri. Ah, ela diz, o pior é que quando explico isso para meus alunos pobres da escola pública da periferia, eles acham justo porque tem renda de 40... Para, porque quem tem renda de 40 mil paga mais proporcionalmente, muitos não acreditam. É difícil explicar, né, essas... Quer dizer, é difícil explicar no país como o Brasil que tem gente que tem 40 mil e não é super rica. É algo como 8 mil dólares em relação ao Globo, isso é um salário... Né? E a Elizabeth Oliveira, essas pessoas do agronegócio quase não pagam imposto de renda, eu pago e nem ganho muito, uma injustiça enorme. Tem gente propondo também que professores tenham isenção. Paulo, muito obrigado aí pela tua participação, um grande abraço, a gente não se fala antes do ano novo, um 2023 maravilhoso. Eu que agradeço, Renato, Dri, foi um prazer falar com você de novo. Tudo de bom no ano que vem. Feliz ano novo, Paulo, obrigada.